السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, no nosso programa de tafsir ainda estamos no início de Surat Al-An'am. E já havíamos adiantado que Surat Al-An'am traz ou explica as principais questões que sempre apoquentaram a raça humana em relação ao seu próprio destino. E no nosso programa hoje vamos iniciar neste surat a partir do versículo 29. E neste versículo, surat al-An'am, versículo 29, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu in hiya illa hayatuna ad-dunya wa ma nahnu bimab'uthin. Este versículo, وقالوا, e eles dizem, in hiya illa hayatuna ad-dunya. Quer dizer, não existe mais nada além da nossa vida terrena. Isto é, se por um lado o Islã explica às pessoas de que haverá uma outra vida após esta e que a morte é apenas aquela fase de transição de uma vida para outra, portanto existe uma vida eterna. Então aqui os incrédulos encontravam dificuldades em conceber este conceito de vida, este conceito amplo de vida, porque a única vida que eles conheciam era esta vida terrena. E isto não é exclusividade dos incrédulos na época da revelação do Corão, mas é a natureza e a realidade de muitos seres humanos até nos nossos dias. Em pleno século XXI, nós ainda não conseguimos perceber a vida além dos limites do mundo terreno. E o Corão al-Karim traz esta questão: وَقَالُوا إِنْ هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا وَمَا نَحْنُ بِمَبْعُوثِينَ. Não existe mais outra vida além da nossa vida terrena. E nós não seremos ressuscitados. A pessoa quando morre, acabou. Porque toda a gente consegue ver a decomposição do corpo. A pessoa morreu, o corpo se decompôs. O que é que há mais depois disso? E os próprios ossos que constituíam o esqueleto humano, com o passar do tempo também, transformam-se em pó. E aí acaba. Então, como é possível dizer-se hoje que haverá uma outra vida além desta? Primeiro, segundo os incrédulos, há ausência de evidências. Não há provas materiais que confirmam de que realmente essa vida existe. Porque nunca vimos alguém que já morreu e depois veio novamente à vida para nos contar e dizer que, olha, não, na verdade eu estive morto, não é? Vocês viram o meu corpo em decomposição, mas aqui já estou de volta para a vida. Então, não há evidências. E agora, como surgiu um novo Deus chamado ciência, então tudo que a ciência não aprova, as pessoas dizem que não existe. Então, nem a própria ciência consegue provar a possibilidade da existência de uma outra vida além desta, porque a vida nos moldes em que nós conhecemos só existe neste planeta. Portanto, fora deste planeta não há mais condições para existir uma vida igual a esta. Então aí o Corão al-Karim registra o que os incrédulos dizem: وَقَالُوا إِنْ هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا وَمَا نَحْنُ بِمَبْعُوثِينَ. Mas entretanto, ao mesmo tempo que o Corão al-Karim coloca isto,
não traz uma resposta imediata ou uma resposta filosófica ou científica para poder responder aos incrédulos. Na verdade, estimados irmãos, onde é que surge o problema? O problema no ser humano está na medida em que ele tenta compreender as coisas, tenta perceber a natureza à sua volta, usando apenas os seus cinco sentidos. Portanto, aquilo que escapa a esses cinco sentidos, para ele simplesmente não existe. Agora, a pergunta é: os nossos sentidos são tão eficazes ao ponto de considerarmos como referências válidas? Quer dizer, tudo aquilo que escapa aos nossos sentidos, logo, não tem existência. Só existe aquilo que nós podemos sentir. Aqui nós encontramos dois conceitos de vida. Existe o conceito material de vida, que é este conceito que todos nós conhecemos, que a vida é aquele período que se estende entre o nascimento e a morte. Com a morte, terminou a vida. Mas o Islã vem nos dar uma outra dimensão da vida, porque a vida, na concepção islâmica, ela se estende no tempo e no espaço. Estende-se em profundidade, né? No tempo, como a nossa vida não começa com o nosso nascimento. Nossa existência não começa com o nosso nascimento. O Qur'an al-Karim nos explica isso, que nós já tínhamos existência muito antes de nascermos, embora não tenhamos consciência desse período. E vamos encontrar o versículo, né, que diz: وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ. Recorda-te de quando Allah, o Poderoso, extraiu, né, extraiu dos seres humanos, ou dos filhos de Adão, a sua descendência. Portanto, nós tínhamos existência num período em que éramos apenas corpúsculos, coisas ínfimas. E nessa altura, Allah perguntou: Alastu bi rabbikum, acaso não sou vosso Senhor? Qalu bala, shahidna. Então, e nós respondemos que sim, nós testemunhamos que tu és nosso Senhor. É por esta razão, estimados irmãos, que o Nabi sallallahu alaihi wasallam depois diz: Kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Toda criança nasce de acordo com a natureza pura. A natureza pura é esta: cada um de nós já vem com a semente de imã, de fé, dentro de si. Esta semente está lá, esta realidade está imprimida na sua natureza. E a religião não vem te ensinar, simplesmente vem polir ainda mais essa semente, vem polir essa luz para dar o seu brilho. وَإِنَّمَا أَبَوَاهُ يُهَوِّدَانِهِ أَوْ يُنَصِّرَانِهِ أَوْ يُمَجِّسَانِهِ. Mas os seus pais, o meio ambiente onde a criança está inserida, é que pode desviar esta criança para outras crenças. Mas se ela for deixada de forma natural, a sua natureza reconhece o Criador. Por causa disto, então, a nossa vida começa de lá, a nossa existência, e passamos por este mundo terreno. Depois deste mundo temos a vida do além, do Akhira. Mesmo à nossa volta, a vida não é só a vida dos seres humanos. Há muitas outras criaturas que partilham conosco o princípio de vida, mas têm uma forma de viver completamente diferente da nossa. Então, aqui a diferença é que qualquer destas concepções de vida, quer seja a concepção, digamos,
a concepção restrita da vida, a concepção material da vida, ou a concepção espiritual da vida, então cada uma destas concepções depois vai produzir os seus efeitos, vai produzir comportamentos, vai produzir formas de viver, de acordo com essa concepção. Para quem tem apenas a concepção material da vida, então ele vai fazer de tudo para não desperdiçar esta vida material. Escolha, aproveita a vida antes que ela acabe, porque ele sabe que só acaba com a morte. Mas para quem tem a concepção espiritual, a concepção islâmica da vida, então aquilo que ele perde aqui, ele sabe que na verdade não perde. Se deixa algo por Allah, ele sabe que amanhã irá receber melhor do que aquilo que deixou. Esta é a diferença. É por isso que as pessoas que não compreendem esta realidade olham para o crente como um extraterrestre. Este senhor não, a cabeça não bate bem. Ele acredita em coisas. Onde é que ele vai encontrar isso? Olha, esta é a concepção islâmica da vida. Portanto, o Islã, quando nos chama para esta concepção ampla da vida, é porque sabe que é a realidade. Então, o que é que adianta nós tentarmos hoje não reconhecer essa realidade, para amanhã depois sairmos frustrados? Então, é por esta razão que o Corão e o Karim, o que é que faz neste momento? Leva os incrédulos, aqueles que têm a concepção material da vida, em vez de lhes dar uma resposta filosófica, leva-lhes diretamente para o dia do juízo final. Porque eles disseram aqui no fim, وَمَا نَحْنُ بِمَبْعُوثِينَ, e nós não seremos ressuscitados. Então Allah leva a eles numa viagem para aquele momento da ressurreição, e aí Allah subhanahu wa ta'ala diz, وَلَوْ تَرَى إِذْ وُقِفُوا عَلَى رَبِّهِمْ, se pudesses vê-los quando eles forem congregados diante do seu Senhor. E nessa altura, Allah subhanahu wa ta'ala os perguntará, قال أليس هذا بالحق, não é isto verdade? Pois a pessoa começa a imaginar que, olha, que eu, neste momento eu estou a desmentir, não há outra vida além desta que eu conheço. E se a tua concepção estiver errada, e amanhã você encontrar-se com o Criador e ele a colocar-te esta pergunta, agora você dizia que a vida era só aquela que conhecias e hoje já estás aqui, agora responda, alaysa hadha bilhaq, não é isto verdade? Entretanto, estás a receber esta pergunta numa altura em que não estás preparado. Preparado como? Porque o sucesso naquela vida lá depois da morte depende do tipo de vida e do comportamento que adotas nesta vida terrena. Portanto, aqui a vida terrena é a machamba que Allah nos deu para cultivarmos, para semearmos. A colheita será na outra vida. Então, acontece que não semeaste, não plantaste nada, e Allah está a te perguntar, alaysa hadha bilhaq, não é isto verdade? O que é que vais responder? Então aí Allah dá-nos aquilo que eles vão responder. Qalu bala, e eles dirão que sim, é verdade. Qalu bala wa rabbina, é verdade, oh nosso Senhor, juramos por ti, nosso Senhor, que é verdade. Mas este reconhecimento já vem muito, muito tarde. Este reconhecimento já vem muito tarde. A pessoa não se preparou. É por esta razão que o versículo termina dizendo, قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون, então saboreai o castigo por aquilo que desmentiam. Aqui no mundo há uma máxima, quando as pessoas dizem, até gostam, dizem assim, quem avisa, amigo é. E estes versículos, quando fazem este tipo de abordagem, não é para nos amedrontar, não, é para nos alertar. Portanto, quando somos alertados assim, pelo menos para quem tem ouvidos para ouvir, ele vai se preparar. Pior seria
seguir o caminho errado e não te alertarem. Isso seria pior. Mas algumas pessoas não percebem assim. Eles olham para este tipo de versículos como uma forma de amedrontar, como uma forma de intimidar, que Deus é esse que castiga. Imagine só um professor, sempre diz aos seus alunos, olha, estudem, senão vão reprovar. O que é que ele está a dizer? Quer que eles reprovem? Não. Então, se acaba o ano e o aluno reprova, não pode chegar e dizer que, olha, eu reprovei por causa do professor, estava sempre a falar disso e eu acabei reprovando. Não. O professor estava a alertar, estudem, cuidado, senão vão reprovar. Por ele gostar dos seus alunos, então está a dar esse alerta. Senão teria calado e deixá-los. E é isso que Allah faz também conosco. Alertar-nos. Cuidado, evitem isto. Isto vai acontecer. Não adianta desmentir. E se vocês não se prepararem na vossa vida terrena, a chance que vocês têm para preparar-se, então vão encarar esta realidade. E aí Allah vos perguntará, Alaysa hadha bilhaq? Não é isto verdade? E vocês dirão, Bala wa Rabbina, sim, é verdade, ó nosso Senhor. Mas nessa altura o vosso reconhecimento de nada vos valerá, porque esse reconhecimento veio muito tarde e não tem ações concretas que vocês praticaram para evitar isso. É por essa razão que serão ditos, Fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, saboreai o castigo por causa da vossa incredulidade. Então, isto é um alerta. E nós até devíamos agradecer, que pelo menos já fomos alertados. Mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz no versículo 31, قَدْ خَسِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِلِقَاءِ اللَّهِ. Na verdade, prejudicaram-se aqueles que desmentiram o encontro com Allah. Muita gente diz que não é verdade, a pessoa morreu, acabou. Essa coisa de que a pessoa quando morre, depois vai se encontrar com Allah, Allah vai julgar. Isso é mentira. Não há evidências para isso. Mas Allah diz que, na verdade, prejudicam-se aqueles que desmentem e julgam que o encontro com Allah é uma mentira, que isso não vai acontecer. Porque o que vai acontecer é que hatta idha ja'atuhum as-sa'a baghtatan qalu ya hasratana. Até que quando a hora lhe chegar repentinamente, que a hora referida aqui é a hora do Qiyamah. A hora do Qiyamah, em que todas as criaturas morrerão. Isto virá repentinamente. Alguns hadithes do Nabi sallallahu alaihi wasallam tentam nos aproximar. Não dizem claramente o dia, porque ninguém sabe a hora. Mas tentam mais ou menos dar-nos alguns sinais. Há hadithes que indicam que será numa sexta-feira. Mas até aqui fica ainda uma incógnita. Será numa sexta-feira? De que ano? Ninguém sabe. Sexta-feira pode ser desta semana? Então, é preciso estarmos preparados. قَدْ خَسِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِلِقَاءِ اللَّهِ حتى إذا جاءتهم الساعة. Portanto, o Qiyamah chegará repentinamente, de forma inesperada. O que significa que a pessoa tem que estar sempre preparada. Se alguém quisesse viajar, escolha fulano, eu quero viajar contigo, quero aproveitar a tua boleia. Você diz, tá bem, eu viajo amanhã, tá bem, mas a que horas? Olha, não vou te dizer a hora, mas esteja preparado. Qualquer altura vem te buscar. Essa pessoa sai de casa? Não sai. Ele estará a qualquer momento, mesmo que você diga, olha, vamos lá passear um pouco, depois voltamos. Quando ele chegar, pelo menos vai ligar. Ele diz, não, vai, senão vou perder a boleia. E se perco aqui a boleia, então não tenho como voltar para casa. Não, vou mesmo esperar. É capaz de ficar ali, talvez sair à noite. Esta questão de espera. Então, o Qiyamah também é assim. Isto é para o crente estar constantemente à espera. Como é que se espera o Qiyamah? Não é sentado, não. Praticando boas ações.
pulindo cada vez mais o comportamento, caminhando sob as diretrizes de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas o shaitan está aí. O shaitan normalmente vem nos enganar, sempre dá-nos a sensação de que o Qiyamah talvez pode não acontecer, mas também se acontecer ainda falta muito. Falta muito. É por esta razão, estimados irmãos, quando nós às vezes levamos alguém para o cemitério, quando vamos enterrar um irmão, sempre temos aquela sensação de que aquele foi o último. Parece que ele fechou as portas, dali ninguém mais vai. Quer dizer, a vontade com que nós ficamos ali no cemitério ainda a conversar, tudo, e as pessoas estão mais preocupadas em voltar para casa para dividir os seus bens. Ainda bem, já morreu, agora aquela casa vai ficar comigo, aquele carro dele vai ficar com fulano, mas vocês estão a dividir os bens, parece que não vão morrer. E hoje as pessoas estão a viver, estão a levar uma vida de quem não espera morrer. É verdade que a religião não proíbe, o Islã não proíbe que você viva a sua vida, mas também é sempre bom ter em mente que, olha, esta é a realidade. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة. Até que quando a hora lhe chegar, repentinamente قالوا, dirão, يا حسرتنا, ai de nós, que azar nosso, ai de nós, على ما فرطنا فيها, por causa daquilo que negligenciamos na vida terrena. Normalmente isso acontece quando alguém não se prepara. Um aluno que ouviu dizer que, olha, no final do ano tem exame, e ele passa o tempo todo a brincar, a jogar, vai a ouvir músicas ali, passear com amigos, tudo. Não é nada isso. Quando chega já no exame, como é que ele fica? O arrependimento aí já chega. Diz, olha, quem me dera, se eu pudesse ter um dia só para rever a matéria, pelo menos recuperar alguma coisa, mas já é tarde. Ya hasratana ala ma farratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Nesse momento do arrependimento, eles carregam nas suas costas todos os seus pecados. Já viram, estimados irmãos? Quer dizer, se fosse apenas arrependimento só, diríamos, vá lá. Mas não é só arrependimento. É que todos aqueles pecados que nós cometemos vêm nas nossas costas. Essa é a nossa bagagem. Então, as mansões que construímos deixamos para trás. Os carros do último grito, os celulares do último grito, tudo aquilo que perseguíamos aqui na vida e achávamos que era isso que nos dava, que nos conferia dignidade, era isso que constituía para nós a realização na vida, deixamos tudo aquilo para trás. O que é que levamos conosco? As nossas ações. Só. O nosso fardo será pesado. É por isso que um árabe, um poeta árabe dizia: وَزَادِ قَلِيلٌ مَا أَرَاهُ مُبَلِّغِي أَلِزَّادِ أَبْكِي أَمْ لِبُعْدِ مَسَافَتِي وَزَادِ. الزَّاد é aquela provisão que a pessoa leva durante a viagem. Diz que a minha provisão é pouca. وَزَادِ قَلِيلٌ مَا أَرَاهُ مُبَلِّغِي. Até acho que esta provisão não me será suficiente nesta longa viagem que tenho. أَلِزَّادِ أَبْكِي أَمْ لِبُعْدِ مَسَافَتِي. Então fico a chorar, mas não sei de que eu choro. Se choro pela provisão, pela pouca provisão que tenho, ou pela longa distância que tenho pela frente. Portanto, a provisão aqui referida não são alimentos, são as nossas ações, é o nosso comportamento. Isso é que nós levamos nas nossas costas. Entretanto, a longa caminhada que temos pela frente até o Akhirah, até a vida do além, esta longa caminhada precisa também de provisões. E essa provisão, o que é? São as ações que nós levamos. Se forem boas, nós nem vamos sentir a longa distância. Mas se forem más, vamos sentir o peso do fardo nas nossas costas. E é nesse sentido que o Qur'an al-Karim diz: وَهُمْ يَحْمِلُونَ أَوْزَارَهُمْ وِزْرٌ. E eles carregam nas suas costas os seus pecados,
ala zuhurihim, nas suas costas. Depois o Corão diz: ala sa'a ma yazirun, quão péssimo é o fardo que eles carregam. Mais uma vez, é um alerta. Nós habituamos na vida terrena que estamos aqui só para acumular. Temos muitas coisas, mas esquecemos que as nossas ações também é o nosso fardo, e é o fardo que vamos levar, porque as coisas que nós acumulamos, normalmente deixamos aqui mesmo. Esta vida mundana, a vida terrena, o próprio planeta Terra, é uma espécie de hotel em que Allah nos permite passarmos alguns dias. Quando você viaja, não é? E vais para um hotel, por mais que fiques um mês, quando sais, levas o que de lá? Além da sua bagagem só. Não levas nada. Com tanta coisa que há lá dentro, quartos bonitos, camas bonitas, casas de banho de luxo, tem de tudo. Tem telefones no quarto, tem roupa lavada, roupa engomada, tudo. Mas quando sais do hotel, levas alguma coisa, pelo menos alguma cadeira? Diz que não, senhora, isto não lhe pertence, deixa aqui mesmo. Só leva a sua bagagem, a mala que trouxe, é isso mesmo que vai levar de volta. Então nós estamos aqui num grande hotel. Naturalmente não é de 5 estrelas, mas estamos num hotel. É por isso que entramos para este mundo sem nada e saímos sem nada. Mas não é bem verdade isso, que saímos sem nada. Saímos sim com a nossa trouxa. A nossa trouxa são as ações que adquirimos aqui. Isso vai conosco. Portanto, o julgamento vai incidir sobre essas ações. O sucesso ou o infortúnio no Akhirah depende dessas ações, depende desse comportamento. Por essa razão, chamados irmãos, uma vez eu expliquei aqui que muita gente pensa que o crente é uma pessoa muito fechada, uma pessoa ingênua, não é? Não é inteligente. Por isso ele sempre está ali com a crença dele, com a fé dele. E os outros são mais espertos, não é? Conseguem ganhar a vida de forma extraordinária. Mas não é verdade. O crente é muito mais esperto. O crente é muito mais esperto. Porque ele sabe que prefiro sacrificar este prazer momentâneo, este prazer passageiro, para conseguir um prazer maior e eterno. Isto aqui é inteligência. Inteligência não é você sacrificar o eterno em detrimento do passageiro. Não. É bom sacrificar o passageiro em detrimento do eterno. É como se fosse uma pessoa que é enviado para uma terra. Olha, senhor, vai para a terra tal, vai fazer lá um trabalho e tem um salário X. 5 anos depois, voltas para o seu país. Você, quando chega lá e recebe, começa a comprar mansões, começa a comprar terrenos, começa a fazer aquilo. O trabalho que era para fazer, não faz. Começa a comprar isso, aquilo. Então, acabam os 5 anos, tem que voltar. Vais carregar a terra de dono para o seu país? Eu digo que não. Voltas sozinho. Diz que, se eu soubesse, teria investido este dinheiro no meu país. É por isso que todas as pessoas que vão até os embaixadores, quando vêm, você não apanha nenhum embaixador preocupado aí no Chimeno para comprar terreno. Não, não faz isso. Porque aquele dinheiro que ele recebe, prefere investir na terra dele, porque sabe que um dia, mais tempo, menos tempo, ele volta para o seu país de origem. E aí vai usufruir daquilo que ele fez aqui. O fruto do seu trabalho aqui em Moçambique, ele vai usufruir lá. Da mesma forma, nós também estamos neste mundo. Sabemos que viemos aqui sem nada e saímos apenas com as nossas ações. Então, vale a pena investir para ganhar lá, porque isto tudo aqui vamos deixar. Na verdade, estas coisas não nos pertencem. A nossa própria vida não nos pertence. Não, não nos pertence. Então, aí o Corão al-Karim diz: Ala sa'a ma yazirun. Wa mal hayatu dunya illa la'ibun wa lahawun
وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون وما الحياة الدنيا. A vida terrena não é mais do que diversão, brincadeira, لعب ولهو, diversão. وللدار الآخرة, mas a morada do Akhira, a morada do além, خير, é melhor, للذين يتقون, para aqueles que são tementes. Afalá ta'aqilun, não raciocinais. Estimados irmãos, vamos parar um pouco neste versículo. Primeiro temos wa mal hayatu dunya illa la'ibun wa lahu. Este é um fato, é uma realidade que o Corão nos traz, que a vida terrena não é mais do que brincadeira e diversão. Agora vejam, a vida terrena, se não é, se é mais do que isso. Às vezes nós aqui ficamos ocupados com coisas que pensamos que são tão sérias, mas na verdade não passa disso, diversão. Às vezes fico admirado quando vejo pessoas passam a vida inteira a sacrificarem a sua juventude, a sacrificarem tudo o que têm em prol de coisas passageiras. Em prol de coisas passageiras. Repara, as pessoas trabalham tanto, adquirem bens, para depois gastar a saúde e mais tarde precisar desse dinheiro para resgatar novamente a saúde. Às vezes perguntamos-nos, afinal, de que valeu a pena lutarmos assim tanto? Olha só, por exemplo, um homem como Hitler. Fez tanta coisa aqui no mundo. O que é que ganhou exatamente? Queria a eternidade aqui no mundo. Sim, até hoje as pessoas falam dele. Mas de que maneira falam de Hitler? E tantos outros como Hitler também que passaram pelo mundo. Entretanto, o mundo conhece toda essa gente. Então, a vida terrena é isto. Acumular bens, brincadeiras, pessoas gastam sua vida inteira a trabalhar para no fim, já quando a idade já avança, para ter uma mansão, depois ali vive um tempo, já morre, deixa. E há outros que começam a construir, 10 anos a construir, quando já termina, não dorme nessa mansão nem uma noite, morre, os outros é que vêm dormir. Isto não é, quer dizer, não é para desencorajar as pessoas. Aliás, a própria religião considera a vida terrena como uma machamba. Aqui nós temos que trabalhar, mas não podemos pensar que o trabalhar para o bem-estar desta vida deve ocupar todo o nosso tempo, deve ocupar toda a nossa inteligência. Quer dizer, é incrível você encontrar alguém e dizer que olha, não pode fazer salat, adorar o seu Criador, porque não tem tempo. Sai de uma reunião para outra porque tem um workshop ali, porque tem um seminário ali, porque está preocupado com a política do país, com as dinâmicas econômicas. Meu irmão, antes de ti, pessoas também já conheceram dinâmicas econômicas, trabalharam para essas dinâmicas econômicas. O que é que ganharam? Às vezes nós nos enganamos assim. Diz que então não pode adorar Allah, essa coisa de religião é para pessoas falhadas. Agora nós intelectuais, não, estamos muito preocupados. Então, outro já, Matabicha na França, vai almoçar na Espanha, depois vai jantar na América, está saindo de workshop para o outro. Tá. Mais tarde você vai ver, estas mesmas pessoas, a própria vida já lhes despreza. Desconheceu, soube essa final na vida, eu não fiz nada. Então, o Coran, o Karim, nos alerta, diz, o amal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun. Agora, a melhor morada, na verdade, para os tementes, é a morada do Akhira, da vida do além. Então, o versículo termina dizendo, afala ta'aqilun. Não raciocinam. É preciso ser sensato para refletir nestas coisas. O problema é que nós encontramos aqui duas pessoas que falham, na verdade. Um despreza completamente as coisas de ordem espiritual, a religião, porque está preocupado com a vida.
Outros, porque estão preocupados com a espiritualidade, desprezam a vida. Estes dois são realmente problemas sérios. E é por esta razão que o Corão e o Karim nos ensina, no Surat al-Baqarah, há um versículo que diz: وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Entre eles há quem diz: oh Allah, conceda-me o bem desta vida e o bem da outra vida e afasta-me do fogo do inferno. Esta é a pessoa sensata. Quer dizer, ele não despreza a sua vida, trabalha para vestir bem, para comer bem, para cuidar da família. A religião não proíbe isso. Mas, ao mesmo tempo, prepara também o seu futuro depois da morte, em termos de ações. Portanto, pelo menos o Islã, não sei as outras religiões, mas o Islã ensina isso. Quer dizer, só apegar-se à vida mundana é um caminho errado. E só apegar-se à religião, em nome da religião, aliás, isso não é religião. A pessoa deixa de estudar, não come, não faz nada, porque está preocupado, está na mesquita. 24 horas na mesquita. Lá, não sei, não vai estudar, diz que não, tenho medo, eu não sei, as tantas posso sair para a escola, de repente a morte aparece, eu quero morrer na mesquita. Não, isso é um exagero. A religião não ensina isso. A religião ensina o equilíbrio entre a matéria e o espírito, entre a vida mundana e o akhira. A base do Islã é este equilíbrio. O crente trabalha para o seu mundo como se fosse viver para sempre, mas também trabalha para o seu akhira, para a vida do além, como se fosse morrer amanhã. Este é o equilíbrio que o Islã quer. E isso realmente até faz bem. Até faz bem. Portanto, aqui nós não podemos adotar o sistema dos materialistas que olham para a religião apenas de uma forma, quer dizer, tem uma religiosidade que não passa de uma maquiagem. Não passa, quer dizer, uma religiosidade cosmética. Então, mais adiante, o Qur'an al-Karim diz: وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ. Quer dizer, não há injusto, não há iníquo do que aquele que desmente Allah subhanahu wa ta'ala ou desmente os seus sinais. إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمُونَ. Portanto, os incrédulos, na verdade, não prosperarão. Então, estimados irmãos, neste versículo, وَمَنْ أَظْلَمْ وَمَنْ حَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهْوٌ. A seguir, antes desse versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: قَدْ نَعْلَمُ إِنَّهُ لَيَحْزُنُكَ الَّذِي يَقُولُونَ. Quer dizer, estas realidades que o Islã nos ensina e que o Nabi sallallahu alaihi wasallam, no tempo em que ele foi enviado como mensageiro, ensinava isto, primeiro ele era conhecido entre eles. O Nabi alaihi salatu wasallam era conhecido entre os árabes. É este mesmo homem que eles tinham, que tinham dado uma alcunha, chamavam Al-Amin. Al-Amin, o veraz. Até quando o Nabi a primeira vez que recebeu a profecia, quando perguntou aos árabes: Ara'aytum, vocês já viram? Law akhbartukum anna wara'a hadha al-wadi khaylan turidu an taghira 'alaykum, akuntum musaddiqiyya? Se eu vos informar que por detrás desta colina há um exército prestes a vos atacar, vocês acreditariam em mim? Todos os árabes naquele momento disseram assim: bala, sim, nós acreditaríamos. Por quê? Disseram: ma jarrabna alayka kadiban qad, porque nós jamais experimentamos uma mentira de ti, nunca ouvimos de ti uma mentira. Então, este era um homem que eles conheciam, um homem que só dizia a verdade. Mas, entretanto, este mesmo homem que eles tinham esta crença sobre ele, de que Muhammad não mente, tudo o que ele diz é verdade.
Então, como é que quando ele traz o Corão, eles próprios desmentem esse Corão? De que não, estás a mentir, este Corão não é de Allah. Então, Allah subhanahu wa ta'ala aqui explica a razão, diz: قَدْ نَعْلَمْ, nós sabemos, إِنَّهُ لَيَحْزُنُكَ الَّذِي يَقُولُونَ, que aquilo que eles dizem a respeito deste din deixa-te triste. O Nabi ficava triste por ver seu povo a desmentir tudo aquilo que ele dizia. Então Allah diz: فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ, eles não te desmentem a ti, ó Muhammad. Veja, eles sabem que tu nunca mentiste, conhecem-te. Então, eles não olham para ti como um mentiroso. Eles não te desmentem a ti. فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ, mas os injustos rejeitam os versículos de Allah. É um paradoxo este. É por isso que alguns deles foram ter com o Nabi alaihissalam. Disseram assim, pensavam que ele estava doente, uma doença mental. Diziam: ya Muhammad, nós, se isto que tu dizes é resultado de um jin que se apoderou de ti, um demônio que pronto, dominou-te e tu não consegues fazer nada, nós vamos gastar os nossos bens, vamos gastar o nosso dinheiro para procurarmos os melhores médicos para te curarem. Vamos procurar os melhores médicos. Eu não sei quem que precisava do médico. Eram eles ou eram Nabi alaihissalam? Veja, era assim que eles pensavam. Mas no fundo eles sabiam que Muhammad diz a verdade. Só que isto que ele traz não é verdade. Por isso o Coran diz: قَدْ نَعْلَمْ إِنَّهُ لَيَحْزُنُكَ الَّذِي يَقُولُونَ, nós sabemos que te entristece aquilo que eles dizem. فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَ, eles não te desmentem a ti, ó Muhammad. وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ, mas os iníquos, os injustos, rejeitam e não querem reconhecer os versículos de Allah subhanahu wa ta'ala. Estimados irmãos, nós explicamos aqui que a palavra ayat pode significar versículos, mas também pode significar sinais ou marcos. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala espalhou no seu universo sinais que indicam a sua existência, sinais que indicam que Ele vela pelas suas criaturas, enviando mensageiros, revelando escrituras para orientar o ser humano. Portanto, mais adiante Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ. Isso foi uma forma de consolar o Nabi alayhi salatu wasalam. Olha, mensageiros antes de ti, mensageiros que foram enviados antes de ti, também foram desmentidos. Portanto, isso que está a acontecer contigo não é novidade. Aconteceu também com os teus irmãos, mensageiros que te antecederam. Estimados irmãos, esta forma realmente consola. Porque costuma-se dizer que o problema, não é, quando é geral, não dói muito. Agora, quando é direcionado para uma só pessoa, dói. Experimente você na sua zona, no seu quarteirão, não é, você ser o único sem energia em casa. E todas as casas vizinhas com energia, como é que ficas? Você sente-se mal. Mas agora, quando todo o quarteirão está sem energia, é normal. A mesma coisa acontece também com um aluno que vai à escola para ver os resultados. Quando vê na lista, apanha aprovado, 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 ele é o único reprovado. Dói mais. Dói mais. Mas quando sabe que ali na lista há muitos também reprovados como ele, quando chega a casa até diz ao pai, diz que pai, eu reprovei, mas também não é coisa do outro mundo, há muitos outros também que reprovaram. Quer dizer, ele consola-se com isso, né? Consola-se com isso. Por isso mesmo conta-se que dois estudantes estavam a estudar fora do seu país e depois fizeram exames. E o outro disse: olha, vamos lá esperar até sair os resultados. Ele disse: não, eu estou com pressa, tenho que ir para o meu país, estou com pressa. Disse: olha, eu vou ficar à espera dos resultados. Então ele diz ao amigo: olha, está bem, pelo menos
porque eu conheço o pai que tenho. Se por acaso eu reprovar numa disciplina, não diz na carta logo reprovaste numa disciplina, senão o velho lá em casa não vai gostar da história. Você só diz que, olha, fulano manda salamos para ti. Eu vou saber que é uma disciplina que eu reprovei. Está bem, não tem problemas. Então saíram os resultados, o amigo escreve uma carta para o amigo e diz que, olha, toda a sociedade aqui manda salamos para ti. Você reprovaste em tudo. Então, isto dói mais quando você sabe que o problema só está contigo. Então, aqui o Nabi alayhi salatu wassalam é consolado. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya Muhammad, tu não és o único a ser desmentido. Antes de ti, muitos outros mensageiros, quase todos eles, não há mensageiro que veio que não foi desmentido. Todos os mensageiros. E até hoje, reparem uma coisa, estimados irmãos. Experimenta levar isto que estamos aqui a falar, ou leva qualquer assunto de dini, ou que seja verdade, leva para a sua família ou para a sua comunidade e vai dizer que, olha, o dini diz isto assim, assim, assim. As pessoas vão te pedir provas. Não, não é verdade isso. Qual é a prova? Está escrito onde? Experimentará levar uma fofoca. Ninguém vai te pedir provas. Ah, afinal, é verdade. Eu até já estava a pressentir. Pressentir o quê? Estão a ver, estimados irmãos, a falsidade não precisa ser provada. A falsidade ninguém vai te pedir argumentos. Toda a gente aceita. Mas a verdade, toda a gente já diz, não, dá lá a prova. Eu não aceito sem você provar isso. وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّنْ قَبْلِكَ فَصَبَرُوا. E eles, os outros mensageiros, também foram desmentidos, mas tiveram paciência. Então, se tu também paciente. فَصَبَرُوا عَلَى مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا. Eles não só foram desmentidos, como também foram prejudicados, foram perseguidos. Muitos deles até foram mortos. Muitos deles foram mortos. وَكُذِّبُوا وَأُوذُوا حَتَّى أَتَاهُمْ نَصْرُنَا. Até que lhe chegou a nossa vitória. Portanto, Ya Muhammad, alayhi salatu wassalam, tu não és uma exceção. Se os outros foram, se hoje estás a ser desmentido, saiba que outros também foram desmentidos. E muito mais do que isso. Foram desmentidos, foram prejudicados, perseguidos, até mortos. Até que chegou o socorro e a vitória de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, no que diz respeito a tua pessoa, também tenha paciência, porque a vitória de Allah chegará. وَلَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِ اللَّهِ. E não há وَلَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِ اللَّهِ. Portanto, as palavras de Allah são irreversíveis, isto é, ninguém pode alterar as palavras de Allah. Quais são estas palavras de Allah? É que a verdade sempre triunfará, e a falsidade, por mais adeptos que possa ter, mas no final sempre será derrotada. Estão essas as palavras de Allah. Então, preocupa-te só estar na verdade. Não te preocupes com a quantidade daqueles que estão na verdade. Mesmo que estejas sozinho, basta você estar na verdade, fica a saber que a verdade sempre vai triunfar. Agora, a falsidade, não te deixes iludir com a imensa maioria que defende a falsidade. É que no fim das contas, esta falsidade sempre vai sair derrotada. Portanto, costuma-se dizer que a mentira tem pernas curtas. Né? Então, não adianta pensar que, olha, mas há muita gente que defende. Né? Repara, hoje quando olhamos para a questão das bebidas alcoólicas, talvez se nós pedíssemos, tivéssemos estatísticas entre aqueles que bebem e aqueles que não bebem, eu acho que a maioria seria aqueles que bebem no mundo hoje. Seriam aqueles que bebem. Mas, entretanto, todos os dias estamos a ouvir alertas da Organização Mundial de Saúde, qual é a bebida. Há uma coisa que os sul-africanos fizeram, uma coisa muito positiva. Você, quando entra nos nossos aviões cá em Moçambique, quando está para aterrar, lá dentro há uma voz que te diz:
para manter o cinto apertado, não sei o quê, depois quando chegar e não fumar, até chegar em áreas preparadas para fumadores dentro do aeroporto. Então, há áreas para fumadores dentro do aeroporto. Os sul-africanos têm já uma coisa diferente. Eles têm a questão do fumo zero. Não existe nenhuma área restrita para fumadores no aeroporto sul-africano. Nem fora, nem dentro. Porque eles viram que cigarro é prejudicial. Quer dizer, você vai encontrar alguém que quer se suicidar. Alguém quer se suicidar. Não é? O que é que você vai fazer? Não é ajudar ele para não se suicidar? Olha, não, isso não pode fazer, não pode acabar com a vida. Agora, você, em vez de aliviar a pessoa, diz que não pode se suicidar, até encontrar dentro do aeroporto áreas preparadas para suicidas. O que é que nós estamos a fazer? Cigarro mata. Não há dúvidas nisso. Ninguém já nos falou aqui de que no cigarro há benefícios. Mas as fábricas continuam a trabalhar, há grandes investimentos. Até há pessoas que vão presas por contrabandear o cigarro. Enfim, mas nós sabemos que aquilo não traz benefício nenhum. Tu vais encontrar uma zona como de Kwamba para Mandimba, que vai para Lixinga, plantações de tabaco. Aquelas terras, por que é que não poderiam ser aproveitadas para produzir comida? Mas não, só apanhas plantações de tabaco só. Parece que as pessoas comem tabaco. E aquilo não tem benefício nenhum. E mesmo assim você encontra até nas nossas mesquitas, as pessoas continuam a fumar. Né? Continuam a fumar, depois quando vê, diz que, olha, chefe, não, cigarro não é haram, está escrito aonde? Quer dizer, ele quer ver escrito que cigarro mata. Não, está escrito em nenhum sítio. Cigarro é só uma cruz, não é haram. Então, posso fumar porque não é proibido, mas isto prejudica. As pessoas estão todos os dias a ouvir, até quando saímos. Algumas dessas pessoas até nos ameaçam. Não é para chegar ali, levantar e começar a falar de cigarro, porque viu-me aqui a fumar. Mas isso mata, meu irmão. Diz que não mata, porque não está escrito. Você pensa que aquilo só vai matar se estiver escrito. É só olhar para a composição do próprio cigarro. Mas eu ainda continuo a pensar, quais são os benefícios que o cigarro traz? Porque aquilo que ele diz, olha, eu quando fumo, consigo esquecer os meus problemas. Fico aliviado. Bom, até que pode ter razão. Sabe de onde é que vem este alívio? Ele, quando puxa o fumo, ele está a sufocar os pulmões. Porque está a introduzir o fumo. E sufoca os pulmões. Depois afasta o cigarro e faz isso. O que é que ele fez aí? Retirou o fumo, aliviou os pulmões. E ele pensa que é o cigarro que lhe deu esse alívio. E não é verdade. Então, por isso mesmo, algumas pessoas dizem que olha, realmente no cigarro não há benefício nenhum. Se há benefício, são apenas três benefícios no cigarro. E aí perguntaram, mas há benefícios no cigarro? Sim, há benefícios no cigarro. São três. Quais são? Olha, primeiro, para quem fuma, o ladrão não entra em sua casa. É um benefício. Cão também não se aproxima a ti. É o segundo benefício. Terceiro, não envelhece. E se formos a pensar bem, a própria pessoa explica-se que sim. É que ladrão não entra em sua casa, que está constantemente a tossir. Ladrão pensa que você está acordado. Pelo menos. Se há algum benefício, é isso. Ah, a questão do cão também não aproxima, porque ele tão cedo começa já a necessitar de bengala para andar, já não se aguenta, o corpo já está fragilizado com o fumo. E o cão, quando vê a bengala, diz que não, eles querem me bater, não aproxima. E veja, não é por velhice não que anda de bengala, não. E ele acaba morrendo realmente cedo, é por isso que não envelhece. Portanto, se as pessoas correm atrás do cigarro para esses benefícios, então que continuam, talvez nós estamos a perder. Mas aqui, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Wala mubaddila li kalimatillah. Portanto, não há alteração nas palavras de Allah.
وَلَقَدْ جَاءَكَ مِنْ نَبَئِ الْمُرْسَلِينَ. Portanto, isto que te chegou, ó Muhammad, alayhi salatu wassalam, são as notícias dos mensageiros anteriores. Portanto, isto que te chegou não é nenhuma inovação. É a mesma mensagem que Allah subhanahu wa ta'ala confiou aos mensageiros anteriores a ti. Então, eles anunciaram a mesma verdade que você está a anunciar. Portanto, se as pessoas te desmentem, não é porque eles olham para ti como um mentiroso, mas desmentem-te porque eles simplesmente não reconhecem os versículos de Allah, não reconhecem as orientações de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, estimados irmãos, nós vamos parar aqui neste versículo 34, para na sexta-feira continuarmos no versículo 35. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.